Aí, galera, escuta só. Olha o que é marimbondo aqui. Aí o cara vai e me fala assim: ah, cabine em trator, vai pôr lama, não presta. Só pra quebrar a vida. Sei mais o que, pra sujar. Eu acho o seguinte: todo trator que você vai pôr lama, pra mim é essencial ter cabine. Porque quando você põe lama no trator, o que, é que você vai fazer? Você vai mexer com destoca, né? Pois é, toda destoca tem marimbondo e abelha, né? Se o trator não tivesse cabine aqui, ó. Olha, dessa eu já tava longe correndo aqui, ó. Porque, ó, tem uns 20 minutos que eu tô mexendo aqui e eles não saíram do trator. Então o cara fala assim: ah, vou pagar 20 mil a mais num trator só pra ter cabine. Mas eu acho que vale muito a pena, tá? Suca só isso aí. Esse é o real motivo pra mim de trator, principalmente trator que vai pôr lâmina. Ele tem que ter cabine, cara. Não adianta o cara falar que cabine empresta. Eu vou contar um negócio aí, tá? Não tem nada melhor. Aqui, ó, tô de boa. Tô nem dando moral pra eles. Esse marimbondo já tá aqui, já tem 20 minutos. Sai não. E é isso aí, essa é a minha opinião sobre cabine, cara. Eu acho fundamental.